Olá pessoal, boa noite. Para você que ainda não me conhece, eu sou José Milton. Pessoal, é o seguinte, eu vou falar aqui a respeito da Fogueira Santa. Eu não queria nem ficar mais falando sobre essas coisas, porque eu já falei demais sobre isso. Pessoas que me conhecem, que me acompanham, tem gente que me conhece desde a época que eu gravava muitos vídeos e falava muitas coisas, e tive aí 4 canais derrubados aí, praticamente pela Igreja Universal. Queria nem entrar nesses assuntos mais. A minha vida agora é outra, o meu foco é outro. O meu foco é empreender nas ruas. Estou trabalhando vendendo bala na rua. Entendeu? Não queria nem ir mais, mas eu vou falar o seguinte: o que vai acontecer com quem faz Fogueira Santa? Eu posso falar disso porque eu fiquei na Igreja Universal 10 anos. Durante 10 anos na Igreja Universal eu tive um prejuízo de R$ 84.000. Foi a igreja que eu mais tive prejuízo financeiro. Eu tive prejuízo financeiro na Mundial e na Deus é Amor. Também, somando-se tudo aí, um prejuízo de R$ 213.000. Gente, é o seguinte, a Fogueira Santa é uma campanha de arrecadação que a Igreja Universal faz, que foi criada pelo Edir Macedo. Fogueira Santa, ela não vai trazer nenhum benefício para você. A Fogueira Santa só vai trazer benefício para o Edir Macedo e para a família dele. É isso que vai acontecer. Entendeu? Você não vai... Todas essas promessas de riqueza que eles falam durante a Fogueira Santa, isso aí não vai acontecer na sua vida nunca. Entendeu? O que vai acontecer? Quando você é fiel na Fogueira Santa. Você que trabalha registrado, você vai pegar o seu décimo, vai pegar o seu pagamento, você vai deixar de pagar sua água, vai deixar de pagar sua luz e vai fazer o quê? Dar na Fogueira Santa. E vai passar um final de ano difícil, entendeu? Você não vai poder comer um frango assado, não vai poder comprar um peru, um chester, um pernil, aquilo que você tem vontade de comer, ou fazer um churrasco com a sua família. Você não vai poder. Por quê? Porque você pegou o dinheiro que você tinha e deu para a Igreja Universal na Fogueira Santa. Eu fiz 20 Fogueiras Santas e não tive nenhum tipo de resultado. Não tem como ter resultado. Entende? Não tem como você ser dizimista, fiel, ofertante, fazer voto, campanha, e estar sempre dando dinheiro na igreja e você prosperar. Pessoal, eu estou trabalhando no Farol. Entendeu? Estou trabalhando no Farol, vendendo bala. E eu vejo muita gente da Igreja Universal, entendeu? Que passam por lá de carro velho, de bicicleta. Eu não vejo ninguém da Igreja Universal que está com essa vida que eles dizem aí que tem. Isso não... Tem alguns aí, empresários aí, mas isso aí é um ou outro. Entendeu? E os empresários também, que tem na Universal também, eles não vão ficar dando tudo que tem. Eles dão lá alguma coisa lá. Por isso que tem o que tem. Porque se fosse dar na Fogueira Santa tudo, eles não, como que eles iam ser empresários? Entende? Então, campanha de Fogueira Santa só vai servir para te distribuir praticamente. Entende? Eu lembro que uma certa vez eu fiz, toda vez eu fazia, no meio do ano e no final do ano. Fazia angustiado, entendeu? Porque a gente é manipulado, eles ficam na sua cabeça falando, às vezes você não quer nem fazer a campanha. Não, eu não vou fazer. Mas eles ficam ali manipulando, usando esse tal diabo deles, entendeu? Aí você pega e acaba entrando na campanha, deixava de pagar a conta de água, conta de luz, internet, deixava de pagar tudo minhas contas quer dizer, internet na época nem tinha também, né? Eu vim ter
já um certo tempo depois. E também comecei a atrasar também. Aí você deixa de pagar tudo. O que aconteceu comigo uma vez? Eu tive a minha luz cortada por causa da fogueira santa. Porque eu pegava o meu dinheiro e dava tudo na fogueira santa todo ano, 2 vezes por ano. Eu fazia isso, fora os votos, fora a compra de livro. Eles vendem livro direto, DVD. Quando eu me tornei evangelista, toda semana tinha que dar dinheiro para comprar produto de limpeza para lavar a igreja. Entendeu? Era um sofrimento. Então é isso que eu digo. Quem está falando aqui não é qualquer um. Não é um cara que ficou um ano na igreja. Eu fiquei 10 anos e fiz 20 fogueiras santas. Então eu tenho moral suficiente para falar a respeito da fogueira santa. Você vai pegar o seu dinheiro, vai dar o seu dinheiro, igual você faz todo ano, e pura e simplesmente não vai acontecer nada na sua vida. Entendeu? Não vai acontecer. Vai acontecer na vida daqueles que talvez vai entregar um envelope vazio, entendeu? Esses aí sim, eles vão chegar no final de ano, vai comer seu frango assado, seu peru, seu chefe, seu pernil. Agora você que é fiel, não. Você que é fiel à igreja, ao de Macedo. Porque Deus não precisa de dinheiro de ninguém. Para que Deus quer dinheiro? Mas só que eles usam o nome de Deus para arrancar o seu dinheiro. Para manter o luxo deles aí, que está aí na internet aí, de Macedo. Todo mundo da Igreja Universal sabe que o de Macedo é dono de um partido político, é dono da TV Record, mas poucos sabem que Edir Macedo é dono do Banco Digimais, que inclusive tem uma das contas que recebe o dinheiro da Igreja Universal. Tá? Essa é a minha opinião a respeito de Fogueira Santa. Eu posso falar de Fogueira Santa porque eu fiz Fogueira Santa. Eu fiz e nunca tive resultado, e não existe resultado de Fogueira Santa. Os testemunhos que são contados sobre a Fogueira Santa são tudo manipulados. Testemunhos manipulados, tá bom? Então, pense. Se você quer fazer Fogueira Santa, o problema é seu. Entendeu? O problema é seu, o dinheiro é seu. Faça o que você quiser. Entendeu? Com o seu dinheiro. Se você quiser queimar o seu dinheiro, não vai mudar nada na minha vida. Se você quiser fazer Fogueira Santa, então isso aí é problema teu. Não vai mudar nada aqui na minha vida. Vai mudar na sua, tá bom? É isso que eu tenho para falar a respeito da Fogueira Santa. Tchau, tchau. E até o nosso próximo vídeo aí de empreendedorismo. Até mais.